User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. Thank you.
User entered your channel. User left your channel. User entered your channel. User left your channel. Thank you.
huh? Estigou. Channel switched. Battlegrounds. Bora. Homie. Peço pra entrar, capitão. Sinto pendrive não, cara. Pendrive tá lá dentro de casa e deve ter alguma coisa dentro dele. Tem não, ter... não vou sair. Tá lá, Raquel, não tá comigo não. Thank you.
Que isso, velho? Porra! Tá porcaria do botão, caralho. Tá maluco, aí é foda, foda, foda. Nubei. Bora, Cauã.
User joined channel your channel. Switched. Fala aí, MC. Fala aí, fala aí. Fala aí, fala aí. Tô vendo aqui tu jogar pelo YouTube, pô. Tô no trabalho. Falando. Falando. Tá tenso aqui, moço. Tá tenso aqui, moço. Pô, maluquinho pegando ali no drop. Tu ficou mirando, mirando, mirando. Eu, atira, porra, atira, caralho. Eu também tenho que entregar a posição, aí é foda. É. Eu vou tirar aqui o que não tem. O cara do drop tá ali na casa. O cara do drop tá ali na casa. Eu vi ele vindo pra lá. Pra lá. Caralho. Ah, perdi. Ah, o cara do drop. Safado. Tá bom. Oi. Aí pra você ver, ó. Eu não matei o cara do drop, ele me matou, ó. Filho de uma elga. Tá bom. Falei pra tu, pô. Tá bom. Eu não matei. Eu, porque eu sabe por que eu morri ali? Você sabe por que eu morri ali? Porque eu vi o outro cara correndo ali embaixo. Eu achei que era ele, filho. Só que ele matou o cara. Tá bom. Tá bom. Thank you.
vamos lá. Galera pular aí, né? Oi? Toda hora. É mó galera pular aí contigo. É mesmo. Não tô vendo. Você vai direto. Galera pular aí. Não, tem mesmo.
atrapalhar. Ô, Ivo. Eu tava vendo os vídeos hoje dos caras. Cara jogando. O cara. Vamos ver, deixava. Deixava o carro numa. Deixava o carro numa. Num canto assim, perto de uma moita. Assim, perto de uma moita. Escondia na moita. Escondia na moita. Aí os caras vinham quebrando. Aí os caras vinham quebrando, velho. Entrava dentro do carro. Entrava dentro do carro. Aí. Aí. Ele entrava junto com o cara lá, pegava a panela, sapecava a panelada na cabeça dos caras. Oh, fala com você. Depois eu vejo esse vídeo. Trollando, tá ligado? Trollando, tá ligado? Aham. Pô, tem muito vídeo engraçado do Pub. Só que é americano, o cara. Só que é americano, o cara é americano. Mas é hilário, viu, filho? É louco. É hilário, viu, filho? É louco. KP, QSL. KP, QSL. Essa parada. Tô de plantão hoje, é foda. Só fica no QTO aí. Só fica no QTO aí, velho. É ruim, hein? Tem um maluco aqui que, o Johnny, ele vai no QTO umas 4, 5 vezes, cara. Cada plantão. A gente chama ele de cu de pato. Alô. Cara, vi, caga pra caralho, cu escredo. Caga muito. No YouTube. No YouTube é. A resposta é. A resposta é quase imediata. A resposta é quase imediata, né? Tem um pouco delay. No YouTube é. A resposta é quase imediata, né? Tem um delay. Eu vou mutar aqui pra não atrapalhar teu jogo aí, cara. Já é, mano? Vou ficar só vendo no YouTube mesmo. E quando tu fala, repete uma porrada de vezes a mesma coisa. Não, você tem que ver como é que eu fiz. Fica até ruim pra eu falar aqui. É igual quando você entra no TV pra configurar alguma coisa. É aqui no celular, pô, que eu tô usando. Eu sei, mano. Vou mutar aqui e ficar só vendo no YouTube mesmo. Ah, é? É. Vamos mutar.
Ó, subi na arma. Calma, tio. Thank you.
Aqui. Tá bom, beleza.
Basta, viu? Vou ter que ir lá, velho. Essa munição. Morreu. Johnny, não deu. Passa pra mim. Sound resumed. Aí foi foda, hein? Deu ruim. Se eu marco mais um de skill, eu pegava o cara também. Tá no Discord. No meio de ter subido, eu parei ali, eu dei mole. Fala, Cauã. Bora? Pub? Oi? Bora, um duo? Bom. Pub? Quase ganhou, hein? É. Cara, veio coxinha. O cara tava de M24. Tu não colocou a X8 nela não, né? Que eu vi. Não sei, coloquei, pô. Coloquei. 24 é boa demais, pô. Tem base nela, né? Às vezes, no finalzinho do jogo, bem correndo assim, eu achei um airdrop. Pensei que já tava looteado, só que tinha M24 com capa 3. Já tá na via? Não.
não falou de eu. Eu não fico. Eu acompanho no Twitch, ô Cauã. O quê? A live eu fico acompanhando no Twitch. Sério? Sério. O Cleinho, você mandou mensagem ali, eu nem vi. Parece que eu não respondo. Tá? Só quando eu minimizo o jogo. Eu tenho que arrumar outro. Okay. Eu tenho que colocar outro monitor aqui pra me dar pra acompanhar. Porque eu fico acompanhando. Mas não carregou? Beleza. Eu fico acompanhando o celular. Ah, entendi. E o celular fica no bate-papo do Twitch. Uhum. Não, MC, me passa o teu tweet aí, velho. Só que daí dá pra mim pular. Se fala pra mim pular, é que coisa, eu pulo. É uma coisa, Ivo. É MC35BH. Ah, beleza. Abriu o Cauã? Abriu o Cauã? Não, mas fala pra mim pular. Hã? Ah, pra pular. Aí, ó, carregou. Pulei. Bora onde? Pulei. Pra cair, ó. Pra onde eu marquei ali, ó. Fumaceira? Bora. O cara perguntou no aqui, no jogo? O quê? O cara perguntou alguma coisa, eu escutei, respondendo o cara no jogo. É o menino do meu clã, é porque tá no TS. No TS. Ele me pediu o link, o meu canal do Twitch. Entendeu. Os caras já tá lá embaixo já, mano, fodeu. Eu vou cair no último bagulhinho azul aqui. Quer dizer, vou dormir. Caiu no que eu marquei. Vou tentar ficar junto, eu tô com você aqui. É, vem cá, cai nesse aqui, é isso. Esse mesmo. Ai. Preciso de uma arma boa de preferência, não pistola. O que tem, filho? Pistola é o que tem. Eu acho que essa parte vai ser daqui pro lobby. Vamos pro outro. Pra cá, bora pra esse de tijolinho aqui, ó. Esse aqui, ó. Bora. Lute lá embaixo que eu vou aqui pra parte de cima. Achei uma 12, melhor que nada. Duas. Eita, mochila 3 aqui. Você? É você? Não, é mim não, é em tu, é em tu tá não, mal, né? Isso tá mal, né? Amém. Achei um AK. Carro ou AK? Tem outro aqui. Outra AK? É. Calma aí, tô chegando. Deixa um pouco de bala. Tá, as balas dessa aqui tá no chão aqui. Nem mexi. Cadê? Tá ali no canto ali. Aqui. Valeu. Uma blusa aqui. Que susto, mano. Vou recarregar nessa arma aí. Micro use aqui, isto aqui. Vem comigo, vem comigo. Come aí. O louco, o cara é mais Spider-Man, tá escalando tudo. Colete 2 aqui, Cauã. Valeu. Os caras com certeza tá aqui na nossa frente, ó. Só que eu tô sem mira e sem bala. Só tenho 30, mas dá pra matar pelo menos uns dois.
Mochila um aqui, se tu quiser. De três. Caramba. A humildade tá como? Uai, foi mochila três, pô. Humildade tá lá em cima. Que vem cá onde eu tô, ó, nesse aqui, ó. Esse outro prédio aqui de tijolo. Ela, achei uma panela. O que que você quer? Eu falei, eu pensei que você encontrou, né, um ar mais assim, né? Top, mais top um pouco. Olha, rapaz, aqui em cima tem um loot desses containers aqui. Você subiu lá no terceiro andar lá desse aqui? Já subi. Você sabe segurar a mira? Quase. Assim, ó, igual tá assim, ó, fazer assim, ó. Sabe? Não tô vendo nada. Assim? Eu tô mirando, só que eu tô em terceira pessoa te mirando. Ah, sei, sei. Segurar ela, sei. Como é que é, então? Vamos ver se é sábio. Aqui, ó. Tô segurando. Você tá em terceira pessoa? Mirando em terceira Tô. pessoa? Ah. Só segurar o direito do mouse, do É, ratinho. isso mesmo. É fácil. Eu mesmo não sabia, descobri agora, descobri hoje isso aqui. Bora dar aqui, ó. Passar aqui fora, pra gente tomar pipoca. Bora lutar outro prédio de tijolinho que tem aqui na frente, que Você eu já sabe vi eu vou fazer isso arrumar. aqui? Só segurar o direito do mouse. É porque você joga só a primeira pessoa, né, velho? A gente joga mais na primeira pessoa. Aí não dá Já pra. tá lute. Olha lá, a caminhonete, ele tá vendo, homem? Já vi. Ô, bora lutar esse prédio aqui, ó. Tá não, eu sei que tá. Mas não tá não. Preciso de uma mira. Você já tá 4x aí, ô. Não. Mira Ah, holográfica sim. ou laser. Epa, achou um brinquedinho. É, nem é tão bom assim, mas já dá pro gasto. Ah, não, vou deixar um SKS aqui em cima. Se tu quiser pegar, prefiro 12 do que SKS. Demora. Aquela hora eu quase ganhei com o SKS, você viu lá, né? Não, SKS não, Scarelli. Hã? Scarelli e SKS que eu tava. Matei dois Não, caras você para tá. SKS. Não. Você tava de Scarelli. Scarelli, Não, né? foi agora SKS essa a penúltima partida que eu fiquei em terceiro. não. Você não tava vendo, não? Entendeu? Então. X4 e mochila 3 um do lado do outro, ó. Que beleza, você já tem a 3 aí. Já, caralho. Falei com você, pô. Você tá onde? Tô aqui na frente. Tô sendo Zé Lutinho. Ué, você não quis pegar esse capa 3 aqui, não? Quê? Capa 3 aí? É, ué. Por que você não pegou? Eu não vi, eu sou Vai lá, cego, pega lá, sou pô. vez. Onde que tá? Eu deixei lá pra você lá. Não, valeu, mãe. Eu vou ficar com o meu capa 1 aqui mesmo. Onde que ele tá? Tô zoando, cara. Você acha que eu ia deixar um capa 3 lá e outro capa 1? Ah, você pegou, né? Não. Tô zoando. Não tinha, não. Eu queria ver só o que, qual que é a sua reação. Zero, sim. Opa! Você quer uma 4x? Olha um cara ali descendo, morro, homem. Aonde? Dá a posição. Aqui, ó, descendo, morro, dois caras. Eu deitei, cadê o outro?
Tomou na cabeça o outro. Não vejo o outro. Matei. Ui, toma. Não é da cabeça, otário. Cadê o outro? Vai no que você matou. Beleza. Cuidado, hein. Oh, esse aí, ele tomou um helmet, esse aí que você matou, eu dei um helmet nele. Vieram. Isso aqui tem um colete 3. Deu tiro no C? Deu tiro no C? Uhum. De onde? Não sei. Sai daí, sai daí. Vem pra cá, vem pra cá. Caramba, eu tô vendo o cara. O cara tá de... Nossa senhora, o cara tá longe demais de mim, mano. Mas ele fala tá a posição, com a mira... mano. Não tô ligado. Essa senhora na busca ali, fala a posição. Eu sei, na busca. Mais ou menos 70, 65. Fica esperto. Ele tá no Não alto? Tem um squad. Calma aí. Tem um squad aqui embaixo. Dois caras, quer dizer. Aqui embaixo da gente tem um do homing. Vem pra cá, caralho. Você tem que vir pra cá, pô. Você tá indo pra lá, ó. Você vai morrer aí, ó. Vem pra cá, Cauã. Calma aí. Se eu for pra aí agora, os caras vão me matar aqui, ó. Eles estão mirando em mim. Um cover aqui, isso eu vou ser. Ah, já sei, vai. User joined your channel. Aí eu gostei, 3.6 é pica, hein? Vem, Cauã, vem, Cauã. Fala, Mega. E aí, MC? Beleza? Ô, oh, mano, te dei os parabéns aquele dia, você nem ouviu, mano. Eu sabia que ele não dá tiro. Desfez, MC, viado. Tá vendo? Por isso que eu não queria sair, vô. Você foi pro lado errado? Por isso que eu falei, mano, que eu não tinha começado, senão eu tava mirado. Tinha quatro caras mirados em mim. Dois lá de cima da montanha nas costas e os dois da minha frente. É. Vou cuidar. Mega kill. Sabe, você tem um problema, sabe o que é, Cauã? Você tem hora que você caça as tretas. Tem que tentar evitar, pô. Sim, se você caçar, você fica bom, mas é... Mas não tinha como dizer, só pra você ver, ó. Entendi. Não, lá na frente, sabe a igrejinha? Tá... Tinha dois caras na igrejinha. Eu não tô falando da agora, eu tô falando que do jeito que você joga... Você tem que jogar, você evitar confronto. Eu mesmo, eu não fui lá pro meio. Eu evito, por quê? Pra não ter confronto com os caras. Entendeu? Assim, é bom e é ruim, né? Eu jogo pra tentar ganhar toda hora. Mesmo que eu mato um só. Um cover aqui. Começou a estudar já, Cauã? Começou a estudar já? Dia 19? Meu Deus. Eu também queria voltar mais cedo, né?
queria nada. Já soltou lá na frente. Eu tava bem correndo assim, eu achei um airdrop em cima da árvore. Parece que eu vi, tô ouvindo tiro aqui. Contra um carro. Escutou? Escutei. Tá longe que dói, mas né? Parece que eu vi, escutei. Foi, parece que foi, eu vi foi tiro pegando na, no chão. Olha o carro, viu? Ei, alô, boa tarde. Sim, user joined your channel. Ei. Ah, mudou, hein? Foi não, não foi vendido ainda não. E aí, MC? Ah, sim. Sei. Tá pertinho. MC? Ô, caralho, hein? Olha, eu não tenho como eu dividir, porque eu não tenho máquina, não tem nada pra dividir, né? Morreu. Ah, seria bom, né? Não. Oi, eu moro aqui perto da fábrica de cano, na rua Cantagalo. Você mora no Labanca aí mesmo? No alto? No alto? Sei. No, nos conjuntos? Sei. É pertinho, dá pra olhar, pô. Oi? Que merda, hein, Cauã? Eu achando os migas aqui, só que eu não podia ir alto. Ai, ai. Os caras parecem que me viram, pô. Eles viram na primeira vez. Ah, só porque eu paro no telefone, irmão. Ah, vai a merda, seu Du. Só porque eu tava no telefone. Oh, eu tô aqui, MC. Como é que é? O cara mora lá no alto do Labanca? Ei, baitola. E aí? Eu tô agora na internet. Você viu o bagulho? Ah, você não viu, né? Vi não, cara. Qual que é o teu WhatsApp? Pera aí, Zé. Pera aí que eu tô conversando com ele. Alô? Caiu, né? Desse tem, é a rua Cantagalo. É. Isso. Cantagalo. Número 564. Você sabe onde é a fábrica de cano? Eu sei que eu moro aqui perto. É, número 564. Você sabe onde é a fábrica de cano? Subindo pro Atalaia? Então, tem a subida aqui, o morrão. Quem conhece a fábrica de cano sabe desse morro. Eu moro na a rua do meio. Subindo o morro, vira pra esquerda, no final da rua. Bem no finalzinho. Aqui é a primeira seção. É uma rua de, a rua de baixo da fábrica de cano. Isso. Como é que é? Você tá disponível aqui pra olhar? Sim, você me fala que tá aqui. No caso eu estiver trabalhando, minha esposa vai estar em casa aqui também.
Você ligou pro 84 11 11 26? Isso, esse é do meu WhatsApp. Tá ok, eu vou guardar. Obrigado, nada. Não é mesmo, né, Rominho? Você mora aí perto da fábrica de cano? Como é que é, Cauã? Você mora aí perto da fábrica de cano, né? Na rua de baixo? Deixa eu ver Não aqui se tem esses caras cano me por aí. marcam aí. Fala, tiro! Esses caras foram os que te matou, Cauã? O quê? É, foi o quê? Oi? Foi quem te matou? Foi esse cara aí, ó. Que te matou. É, tá certo, foi ele mesmo. Se eu tiver jogando aqui, dá pra matar os dois, sim. E a calça? Cadê a calça? Eu não uso a calça, pô. Ela não aparece aqui pra usar, não. Por quê? Não sei. Ah. Ela não aparece pra mim usar, não. É isso. Agora, se eu sair lá no inventário meu da Steam no Pub, ela aparece sim, só que Deixa não eu dá ver, pra deixa eu mim ver. usar. Tentando aqui. Entendi, não, hein? Não dá pra mim usar ela aqui no jogo. Ela não aparece como opção pra usar. Agora, se eu ir no meu perfil e olhar meu inventário, Mas você já sim, vai aparecer. pesquisou? O quê? Você já pesquisou isso aí? Vou pesquisar. É, você tá com Depois. ela aí mesmo. Só que aí pra usar não aparece. Senão já tava usando há muito tempo, mano. Estranho. Que bonezinho é doido, filho. Tem um dele com um foninho, é mais caro ainda. Bora ganhar! Bora jogar! Ai, safe! LG Tecnos. Lá, ei, tô preso nesse galpão, não consigo sair. Oh, me dropa essa roupa aí sua, rapidão, rapidex. Dropei. O cara vem pra dropar a blusa, a roupa, quer dizer. Que animal! Tá vendo aqui de serve. Vamos cair antes. Cadê? É serve. Vamos cair antes, Rominho. Shelter? Só vamos. Se pá que vai cair nego lá, mas. Né? Dali, se ela sair fechar pra gente, a gente pode pegar um carro e ir pra Milton, Milton Power. Ou tipo a delega lá de Milton Power. Delega do lado. Já percebeu que esses buracos aí de shelter formam uma cruz? Já percebeu, Rony? Formou uma cruz, olha lá, olha lá.
Tem gente junto com nós. Nossa, olha atrás de você, calma. Ai, fudeu. Pega o jeep ali, ó. Tem um jeep aqui, ó, tá vendo? Tá vendo esse jeep? Aqui, se eu cair primeiro aqui, já era, filho. Não, Rominho, sai daí, Rominho. Não, cor não. Deu mole demais, mano. Você vai morrer aí, ó. O cara caiu no mesmo buraco. Assim. Caiu o nego pra burro. Eu peguei o carro. Ó, meu, tá lagado, velho. Vou ter que voltar. Ixi, vou ter que voltar, calma. Meu jogo. Tu quer carona? Vou pegar, vou ficar aí na porta. Ó, o cara esperando. Voltou, o cara voltou. Vem, sai daí. Vem correndo. Vai ficar aí? Beleza. Vai, mano, o brau da motoca. Chega aí, velho. Tô indo. Tá indo pra cá? Tô. Você adivinha o que eu já peguei lá embaixo, lá, e saí voltando pro lado? O quê? Adivinha aí. Ai, carro. Scarelli. M4. O que que você achou lá? Scarelli. X8. Caramba. Pois sempre vou cair ali, né? Vai que também tem a mesma sorte. Você correu de mim, viado? Ué, eu falei que eu ia vir pra cá. Espera aí, já tô chegando. É porque eu peguei o busão, quer dizer, o carro aqui. Aí eu tô sem arma, eu preciso de um. Os caras tentou tudo no buraco afora? Eu acho que foi, né? Não sei. Ah, peguei uma katana, seja o que Deus quiser, porque vai matar todo mundo que eu ver na minha frente. Ou eles vão me matar, né? Não sei. Pensei que tinha ninguém caindo com a gente. Olha pra trás. Calma aí, tem gente te buscar. Pera aí que eu vou escoltar esses caras que estavam aqui, filho. Tô de katana, tá? Pra, né? Que coisa, eu toco smoke na cabeça deles, daí eles caem. Cadê os caras, tudo que tá aqui? Tá lá dentro. Tô batendo portão, mãe. Mãe. Que homem, vem. De loot na farra? Piloto Dominic Toretto. Ninja dos Drift. Ei, deixa eu pegar. Deixa eu pegar. Capa 3. É. Então capa 2 aí pra tudo. Ah, deixa eu pegar esse M4. Deixa eu pegar, eu prefiro M4. Pô, calma. Pode pegar as balas, isso, pode pegar. Tá zero time, pô. Ah, doido, mano. Oxi. O que que eu fiz? Nem vou ficar perto de você, né? Ah, foi mal, então. Então um capa 3 aqui, SK e esse M4. Não quero, não. Ué, Santa, calma. Olha aqui, pô. Mochila, eu preciso de mochila, né? Caralho. Tá mochilão aqui na casa tudo. Outra mochila, uma aqui, se tu quiser. A larga SK é essa aqui no chão. Não gosto de Ashkara. Então já era.
Já pegou a mochila aí, ô Rumi? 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 Rumi, ô? Fala, pão. Já pegou a mochila? Aqui na casa onde eu tava ali tinha, eu vou marcar aqui, aqui. Ele tem a mochila. Onde eu marquei ele, ó, tá a mochila. Vai lá buscar. Oi. Minha avó dava? Espera aí, eu vou ficar aqui, ó. Rapidex. Tô indo. Ficar aqui na casa abaixadinho. Já vou. Aqui pode, mano. Não? Meu guarda-roupa aqui pode? Pode. Mas com a sacola. Coloquei aqui também, com a sacola. Tá bom, mano? Voltei, Rominho. Pegou a mochila? Eu tô de mochila já. Melhor a gente pegar um carro, vou voltar lá para pegar aquele Jeep lá, sai vazado aqui. Tá. Relax. Eu achei uma red dot aqui, uma laser, só que eu só tenho ela só. Não tenho. São capa 2 aqui que achou a mira pra turma. É aquela laser lá, red dot. Tá com mochila 1 ou 2, Zé? 1? Não, cara, eu tô morrendo! Se você me deixa, eu faço.
Então já era. Acho que você tá filho, não tá filha não. É que tá me controlando. Bora passei, pau. Bora. Tirar a esquerda. Pega a mira aqui, ô Rony. Pera aí. O cara tá aproximando. Essas costas aqui, ó. Pega aqui. Vem, vem, depois eu pego você. Carro. Deita. Se ele te ver, ele vai te atropelar. Não. Não, aberto assim não dava pra me dar chinês. Não. Nossa, se eu tivesse um couve, eu sapecar chinês. Aqui ó, pega a mira aqui. Vamos pra safe, na safe eu pego sim. Rapaz, eu preciso de uma snipe com a tisa. Eu tô sem colete até agora, mano. Igual que eu vi. Caralho, né? Vou ver se tem um colete ali. A meu tá de colete. Já passei de colete 2 e não peguei. Agora tá com tá de colete. Porra, mano. Tá o maior toque ali. Nada aqui. Capa 2. Precisa de colete, né? Capa não, caralho. Tiro. Pegou a mira que eu te dropei lá atrás? Pegou, tá dando tiro em mim aqui, pô. E eu tô sem tá colete. Pegando? Tá dando tiro, você não viu os tiros aí, não? Escutei. Só que eu... A mira eu peguei, caralho. Bora pra safe, ela tá mais pra cá. Um bug ali, ó. Eita, os caras já tá de ramo, mano. Na moral, ó. E? Oi. Falta muito tem um coletinho aqui, coletinho aqui, coletinho aqui, coletinho aonde? Aqui. Vai. Tem um bug aqui, vai querer pegar ele, sai vazar. Vai
Bora, P mesmo, aqui mesmo. Tem cara ali naquelas casas. Eu vi o globo de um. Bem assim. Ah, vou cair. Aí. Como assim? Alguém te machucou? Aí, tem um tiro aí. Você não tá ouvindo os tiros, não, pô? Ah, porque eu não escutei os tiros, não. Não vai dar pra te salvar, não, Romero. É maior? Tem um carro chegando, espera aí. Filho da mãe. Não, vem cá. Ah, também já tá morto, não tem problema. Tu já tá morto, né? Tá no alto. Cuida. Ele tomou dois. Qual é o potássio? Qual é o potássio? Há um, só há um kit full, ó. Observe eles lá, olha eles lá. Ele tá com arma do airdrop, eu vi na mão dele. Deitou, pelo menos não deitou. Caralho. Tinha dois, né? Na verdade, tinha dois lá em cima, dois aqui, dois nas costas. Tinha seis caras aqui. Vou usar um pra não jogar mais. Pra não brincar mais, calma. Ó, a vista do meu.